Eu posso imaginar ele chorando. Eu posso imaginar ele clamando, pedindo para o Pai que, se possível for, passe de mim o cálice da dor. E até nesse momento ele se lembrou de mim, disse que iria até o fim. E olha lá, Jesus está sendo levado. Olha lá, Jesus, tão só e tão calado. Olha lá, Jesus vai ser crucificado. Olha lá, Jesus. E olha lá, Jesus, na cruz sendo pregado. Olha lá, Jesus, com seu corpo ensanguentado. Olha lá, Jesus. Olha lá, Jesus. Aleluia. Ele não desistiu, ele foi até o fim. Ele morreu na cruz do Calvário por mim e por você. E aquele que for fiel e for firme até o fim vai se encontrar com ele. Vai ver ele face a face. Aleluia. Mas um dia, face a face, eu verei o Rei Jesus com seu rosto iluminado, sem as marcas lá da cruz, vindo de braços abertos, me abraçando com amor, eu sorrindo e dizendo: a sua morte me salvou. Olha lá, Jesus, e eu sem meus pecados. Todo glorificado, olha lá, Jesus, para sempre exaltado. Olha lá, Jesus, e olha lá, Jesus, e eu sem meus pecados. Corpo glorificado, olha lá, Jesus, para sempre exaltado. Olha lá, Jesus, e olha lá, Jesus, aleluia, olha lá, Jesus. Aleluia. Olha lá, Jesus, para sempre vivo. Olha lá, Jesus. Olha lá, Jesus. Ele é santo.